Ele foi concebido integralmente para o mercado brasileiro em sua primeira geração. Mas antes que pudesse perder seu caráter de vanguarda no segmento de SUVs de entrada, o JAC T40 já estreia uma versão reestilizada para o modelo 2021. As alterações impostas ao campeão de vendas da Jack Motors foram aplicadas no design e no pacote de itens de série. A frente do novo T40 recebeu um visual mais agressivo, com a adição de um largo friso em black piano na grade do radiador, que está maior e denota um caráter estilístico mais autêntico de utilitários esportivos. O conjunto é completado pelo para-choque com vincos mais perceptíveis, que alteraram o desenho dos faróis de neblina e reposicionaram o DRL, que é o LED diurno nas lanternas. Na traseira, o para-choque também foi redesenhado, embora o destaque apareça na antena tipo barbatana no teto e no desenho interno do grupo óptico, em que a superfície reflexiva teve suas dimensões ampliadas. As rodas também são novas. As mudanças de conteúdo de equipamentos foram mais profundas. Com acionamento elétrico, o T40 vem equipado com teto solar de série. Além dele, o modelo exibe um novo kit multimídia com tela de 10 polegadas e funções de conectividade com Android Auto e Apple CarPlay, que inclui as imagens de uma câmera panorâmica 360 graus. O JAC T40 2021 irá manter as duas versões, a MT com motor 1.5, 16 válvulas, VVT, JetFlex e câmbio manual por R$ 79.990 e a CVT, equipado com propulsor 1.6, 16 válvulas DVVT e transmissão automática que custa R$ 88.990. As primeiras entregas do modelo serão em janeiro de 2021. We'll be right back.